se inscreva no canal, curta e compartilhe. Temos vídeos novos todos os dias, 2 vezes por dia. O Morro do Sapo de Sacramento. Sempre ouvi falar sobre o Morro do Sapo em Sacramento. Era uma colina comum à primeira vista, mas os moradores juravam que, à noite, coisas inexplicáveis aconteciam por lá. Contavam histórias sobre vozes roucas ecoando, sombras que rastejavam como se tivessem vida própria, e olhos brilhantes que observavam os curiosos de longe. Eu nunca acreditei nessas lendas, até a noite em que decidi investigar por conta própria. Era uma sexta-feira, e o céu estava pesado com nuvens que pareciam sufocar qualquer sinal de luz. Subi o morro com apenas uma lanterna velha em mãos e uma coragem que, no fundo, sabia ser tola. O silêncio era opressor, quebrado apenas pelo farfalhar ocasional das folhas ao vento. A sensação de estar sendo observado me acompanhava desde que dei o primeiro passo na trilha. No topo do morro, encontrei um altar de pedras coberto por musgo. No centro, uma figura tosca esculpida na rocha parecia representar um sapo gigante. O ar estava denso, quase irrespirável, e o cheiro de terra molhada era misturado com algo mais acre, quase metálico. Ao me aproximar, percebi que o altar estava manchado de algo escuro, como se tivesse sido usado para rituais antigos. Foi quando ouvi o primeiro som. Um coachar grave e prolongado que parecia vir de todos os lados ao mesmo tempo. Olhei em volta, mas não vi nada além de sombras dançantes. A lanterna piscou 2 vezes, antes de apagar completamente. Fiquei imóvel, o coração martelando no peito. Então, algo se mexeu. A princípio, achei que fosse o vento balançando os arbustos. Mas os movimentos eram lentos, calculados, como se algo rastejasse na minha direção. A forma que emergiu das sombras era grotesca, um sapo gigantesco, com olhos vermelhos e brilhantes, e uma pele viscosa que parecia pulsar à luz da lua que finalmente rompia as nuvens. Tentei correr, mas minhas pernas pareciam presas ao chão. O sapo abriu a boca, revelando uma língua longa e bifurcada. Um som gutural encheu o ar, e por um momento, jurei ouvir palavras em meio ao coachar: "Você não deveria estar aqui." Minha mente gritava para eu correr, mas meu corpo parecia congelado. Era como se o olhar daquele ser grotesco me aprisionasse. O coachar se intensificava, reverberando em meus ouvidos como um mantra macabro. Então, a criatura avançou, e o medo deu lugar ao instinto de sobrevivência. Consegui me mover de repente, tropeçando para trás e quase caindo. Minhas mãos buscaram algo para me apoiar, e encontrei uma pedra grande. Sem pensar, lancei-a na direção do sapo. O impacto fez um som surdo, mas a criatura mal se moveu. Pelo contrário, parecia mais irritada. Comecei a correr morro abaixo, com os sons grotescos ecoando atrás de mim. Cada passo parecia me levar mais fundo na escuridão, como se o morro estivesse vivo e me puxando para suas entranhas. As árvores formavam sombras retorcidas, e meus pés tropeçavam em raízes que pareciam surgir de propósito para me derrubar. Cheguei a um ponto onde a trilha se dividia. Não me lembrava dessa bifurcação na subida, mas não havia tempo para pensar. Escolhi um caminho aleatório, apenas para perceber que ele terminava em uma clareira cercada por pedras cobertas de símbolos que brilhavam em um tom esverdeado. O coachar cessou, mas o silêncio que se seguiu era ainda mais aterrorizante. Olhei ao redor, tentando encontrar uma saída, mas tudo parecia se fechar sobre mim. Foi então que percebi: eu não estava sozinho na clareira. Havia figuras ali, altas e encapuzadas, com olhos que brilhavam no mesmo tom verde das pedras. Uma delas deu um passo à frente e levantou as mãos. Suas unhas eram longas e curvas, como garras, e sua voz era rouca, quase sibilante. "Você profanou o altar sagrado do Morro do Sapo", ela disse. "Agora, pagará o preço." Antes que pudesse reagir, senti algo se enrolar ao redor do meu tornozelo. Olhei para baixo e vi uma língua viscosa me puxando. O sapo gigante emergiu das sombras, e as figuras encapuzadas começaram a entoar um cântico baixo e sinistro. A língua do sapo apertava meu tornozelo com força descomunal. Eu me debatia, tentando me soltar, mas era inútil. As figuras encapuzadas continuavam seu cântico,
e o ar ao redor parecia vibrar com uma energia sinistra. A criatura puxava meu corpo em direção a si, enquanto seus olhos rubros pareciam penetrar diretamente na minha alma. Desesperado, tateei o chão à procura de algo para usar como arma. Minhas mãos encontraram um pedaço de madeira, e com toda a força que consegui reunir, golpeei a língua pegajosa que me prendia. O sapo soltou um grito estridente, um som inumano que fez meu sangue gelar. A língua se retraiu, e eu caí no chão, ofegante. As figuras encapuzadas interromperam o cântico e começaram a se mover na minha direção. Seus passos eram lentos, mas cheios de propósito. Cada movimento parecia carregar uma ameaça silenciosa, como predadores se aproximando da presa. O líder do grupo apontou para mim, e suas palavras saíram como um sussurro gélido: ele não pode escapar. Com um esforço tremendo, levantei-me e corri para fora da clareira. Meu corpo parecia mais pesado a cada passo, como se algo sugasse minha energia. Atrás de mim, ouvi os passos das figuras e o som grotesco do sapo gigante se arrastando. Ele vinha atrás de mim, sua respiração pesada se misturando ao coachar baixo e ameaçador. A trilha parecia interminável, mas finalmente vi uma luz fraca à frente. Com todas as forças restantes, corri em sua direção. Era a estrada principal, onde meu carro estava estacionado. Alcancei o veículo, mas minhas mãos tremiam tanto que demorei a encontrar as chaves no bolso. Assim que consegui destrancar a porta, senti algo passar raspando pelas minhas costas. Era a língua do sapo novamente, que se enroscou no espelho retrovisor, arrancando-o com facilidade. Entrei no carro e bati a porta, ligando o motor com pressa. Quando olhei pelo para-brisa, vi o sapo parado na borda da estrada, seus olhos brilhando no escuro como brasas. Acelerei, deixando para trás o morro e seu terror. Mas, enquanto dirigia, comecei a perceber algo estranho. O coachar ainda ecoava, como se estivesse dentro da minha cabeça. Olhei pelo retrovisor e vi, por uma fração de segundo, os olhos vermelhos do sapo me observando na escuridão da estrada. Cheguei em casa em estado de choque. Tranquei todas as portas e janelas, mas a sensação de ser observado não desaparecia. A cada canto da casa que eu olhava, achava ver sombras movendo-se rápido demais para serem normais. O coachar continuava, baixo e incessante, como se viesse de dentro das paredes. Decidi tomar um banho para tentar me acalmar. Enquanto a água escorria pelo meu corpo, percebi algo estranho no espelho embaçado. Era como se uma forma distorcida estivesse ali, atrás de mim. Quando virei para olhar, nada estava lá, mas o sentimento de ameaça era sufocante. Tentei dormir, mas o sono não vinha. Cada vez que fechava os olhos, via o sapo gigante, seus olhos rubros fixos em mim, sua língua grotesca se estendendo. Comecei a ouvir os cânticos novamente, baixos e distantes, como se ecoassem de outro mundo. De manhã, achei que estava seguro. A luz do dia parecia trazer uma falsa sensação de normalidade. Mas quando fui ao banheiro, encontrei algo que fez meu coração parar. No espelho, havia marcas de garras que eu sabia não serem minhas. Ao sair para o quintal, encontrei uma pequena estátua do sapo, idêntica à do altar no morro, posicionada bem no centro do gramado. Sua presença era opressiva, como se fosse uma maldição materializada. Tentei destruí-la, mas a cada golpe que dava, parecia que o coachar ficava mais alto e mais próximo. A partir daquele dia, minha vida nunca mais foi a mesma. As sombras, os cânticos, o sapo, tudo parecia me perseguir. Os moradores de Sacramento diziam que ninguém que profanava o Morro do Sapo saía ileso. Agora, entendo o que queriam dizer. O sapo nunca foi só uma lenda. É um guardião antigo, uma entidade que pune os tolos como eu, que ousam invadir o que não compreendem. E enquanto escrevo essas palavras, sei que ele está lá fora, esperando o momento certo para me levar de volta ao morro.